De tão importante que foi a Revolução Francesa, os historiadores marcaram como fim da Idade Moderna e início da Idade Contemporânea. Então, é um acontecimento cheio de detalhes, né? Lembrando que quando a gente fala de revolução, a gente está falando de uma grande mudança, né? Então, a gente tem que ver como é que era e o que que mudou. Beleza? E para a gente entender toda essa volta, ela é bem difícil, ainda mais fazendo isso sozinho em casa. É por isso que talvez a gente leve mais do que uma aula para fazer essa linha do tempo hoje, tá? Então vamos lá. Eu vou compartilhar com vocês. Ah, antes disso, vocês assistiram os vídeos que eu pedi? Vou assistir os dois primeiros. Tá. Depois, vocês conseguiram ver? Nem todos. Não, tá. Beleza. Na verdade, aqueles vídeos, deixa eu pegar a aula aqui pra gente, que eu quero compartilhar também. Ó, aqui. Aqueles vídeos, galera, eles tinham lá três. São três vídeos do History que mostram bem essa trajetória de uma forma mais realista. Tá? Depois desses três vídeos, a gente tinha o texto sobre a Revolução Francesa. E aí vocês tinham que fazer essa linha do tempo. E a charge a gente deixa para depois. Bom, então, para a gente começar, enxergam esses slides que eu estou mostrando? Sim. Uhum. Sim. É que eu não sei, às vezes, quanto compartilha tudo que eu preciso, mas tudo bem. Cadê meu vídeo que eu tinha separado? Peraí. Ah, não, tá aqui. Bom, então vamos ver lá. Eu vou compartilhar, eu acho, primeiro com vocês os slides que eu vou fazendo aqui, certo? Qual era o tema, então, da Revolução Francesa? Vocês encontraram, assim, no geral, que vocês fizeram? Tinha três palavrinhas-chave para a Revolução Francesa. Alguém encontrou? O que que os revolucionários queriam? Que tal essas palavrinhas em francês? Liberdade? Igualdade? E? Fraternidade. Fraternidade. Então, ó, hoje, né, além da Revolução Francesa, aprenderemos três palavras em francês. Liberté, égalité, fraternité. Ah, então, a liberdade, igualdade, fraternidade. Vejam que essas palavras, para a gente, é normal, né? A gente convive com essas palavras algum tempo já. Mas para o ano de 1789, na França, era algo meio impensável, né? As liberdades, as igualdades e as fraternidades. Isso era umas balelas, né? Muito bem. O primeiro tópico que vocês tinham, gente, era o seguinte. Vou inserindo aqui e a gente vai fazendo junto, tá? Então, a gente tem antes. Sim, antes da Revolução. O que que vocês botaram ali como forma de governo que foi o que eu pedi? Poder político somente nas mãos do rei. Muito bem. Quem mais? O poder era absoluto do rei. Isso, que mais? Mais alguém? Então. Tinha três ordens, o clero, a nobreza e o povo. Tá, essa parte é da sociedade, então aguenta um pouquinho, tá? Então, como forma de governo, eu tenho uma monarquia absolutista, certo? Quem não colocou essas duas palavrinhas acrescenta ali. Então, quer dizer o quê? O rei Ajuda, tá tremendo, porque governa de tá forma tremendo, que coisa incrível. absoluta, tá? Ou seja, ele que manda sozinho. Tranquilo até aí? Sim. Alguém viu qual era o nome do rei? Não. Não lembra? Luiz?
Luís XVI, alguma coisa assim. Luís XVI, muito bem. Vamos botar ele aqui. Luís. E agora, pus eu com S, eu nunca me lembro. É com S, eu acho. Eu também acho. Já encontro em algum lugar. Luís XVI. Beleza. Peraí que eu acho que entrou alguém que não é da aula. Vamos ver aqui. Não, já saiu. Então, forma de governo, monarquia absolutista, rei Luís XVI. E alguém leu, assim, sobre a esposa do rei Luís XVI? Como é que era o nome dela, a rainha? Era Maria Antonieta. Maria Antonieta. Maria Antonieta. Maria Antonieta. Olha, oi, mano da Luí. Olha que lindos, gente. Vejam. Rei Luís XVI e do lado sua maravilhosa esposa Maria Antonieta. Essa frase que está escrito, se não tem pão, comam brioches, durante muito tempo se achou que a rainha teria dito, mas ela não disse essa frase, né? Os historiadores, então, acharam evidências que ela não disse. O que, que é um brioche? Oi? Rei Luís XVI e Maria Antonieta. Você sabe o que é brioche? É aquele pãozinho doce. É um pãozinho doce, né? Bem gostoso. Então, segundo o que conta a história, e não é real isso, né? Parece que o mensageiro teria chegado no castelo, lá em Versalhes, e teria dito para a rainha: rainha, Vossa Excelência, o povo tem fome. E ela, sem saber o que, que o povo passava, né, o que, que acontecia na vida do povo, ela teria dito, ah, se eles não têm pão, que comam brioches. Imagina, né, gente, se eles não tinham nem o pão duro para comer, imagina se eles iam ter o pão macio doce. Óbvio que não, tá? Bom, então, esses dois... A porta, Luiz. E essa forma de governo, tá? Depois eu pedi sobre a sociedade. O que, que vocês botaram aí? Vivia dividida em três estados. Clero, nobreza e povo. Tinham muitas desigualdades sociais. O clero e a nobreza eram 3% da população e o povo 97%. Muito bom. Isso aí. Mais alguém? O clero e a nobreza possuíam terras, privilégios e viviam da extensão de impostos. O terceiro estado trabalhavam para o segundo e o primeiro estado. Perfeito. O clero e a nobreza possuíam terras, privilégios e viviam dos impostos. O povo. Isso aí. Ou seja, era uma sociedade extremamente desigual, né? E a nobreza e o clero eram 3% da população. Vocês têm noção disso? E o resto trabalhando para pagar impostos, né? Quem assistiu o vídeo percebeu bastante essa pobreza desses três estados do povo e a riqueza que vivia o clero e a nobreza. Beleza até aí? Olha lá. Essa pirâmide social mostra um pouquinho isso, ó. O clero, 1%, a nobreza, 2%, e o povão, que eram os camponeses, a burguesia, os são os corotes, aqui. Importante a gente destacar isso, tá? Onde vocês botaram ali povo, gente, escrevam que são os camponeses, são os culotes, são os trabalhadores das cidades. E a burguesia. Burguesia é importante a gente saber que ela está no povão. Ela não tem privilégios agora. Por mais que sejam os comerciantes, que podiam ser os comerciantes um pouco mais ricos e aqueles um pouco menos ricos, né? Eles estavam no terceiro estado e não tinham poderes. Beleza, até aí? Sim. Ótimo. Vamos seguindo aí.
seguimos com antes da Revolução, o que vocês botaram sobre a economia? Eu botei que a economia é agrária e bastante fome. Que o povo passava bastante fome e a nobreza não. Isso aí. Era agrária, o povo passava fome e clero e nobreza não. Mais alguma coisa, gente? Sobre a economia? Oi. Ah, agora apareceu. É que pra mim tava ainda lá no negócio de clero lá, daí eu não conseguia ver. Ah, tá. Pessoal, eu vou pedir que quem tá com a musiquinha aí no fundo, feche o microfone e quando precisar falar, abre o microfone, pode ser? Sim. Tá, senão fica difícil. Porra, boys. Beleza. Tudo bem se desligar o rádio? Pode. Sociedade, nananana. Tá. Depois eu botei ideias. O que, que vocês botaram sobre isso? Essa eu não coloquei nada. Nada. Prof, eu coloquei assim, o iluminismo mostrava ao povo que deviam ter o direito à vida. A igualdade chegou ameaçando a vida aristocrata. Isso aí. As ideias que estavam girando nesse momento onde eu tenho uma sociedade agrária dividida em três estados, que os dois primeiros têm privilégio e o outro não, são essas ideias iluministas que a gente viu nas últimas aulas. Então vamos colocar lá. Ideias. As ideias iluministas de igualdade de direitos e liberdades começam a fazer parte da França. Século XVIII, que é a época da Revolução Francesa. Acorda, Luiz. Tranquilo até aí? Bom dia. Quer um gurizinho ali? Ah, com que criança? Ó, e ele trouxe, e eu vou pegar a menininha e vou dizer que não é pra ela pegar. Só um pouquinho, gente. Maria, olha só, pega todo o nosso grupo de WhatsApp do sexto ano e leia ele do início ao fim, tá? Daí tu não vai te atrapalhar, ele tá todo, tudo explicadinho o que a gente faz, os horários, os arquivos. Pega todo o grupo, começa a olhar e te organiza, tá bom? Beijo, querida. Pronto, gente. Esse pessoal do sexto ano tá meio perdido nesses estudos à distância, mas vamos lá. Oi. Dia, o meu amigo, que é do Fricaneca, falou que já dia 19 eles vão parar de mandar matéria, que tipo, eles vão entrar no meio outras férias. Uhum. A escola vai acontecer também? Não, porque nós já tivemos férias. As nossas Sim, férias. Mas... Eles também tiveram, eu fiquei como assim, tipo... Não tiveram. Não, eles não tiveram. O que que aconteceu? As escolas estaduais vão ter férias agora. Porque estão com estudos à distância desde o final de março. Eles não pararam que nem a gente. A gente parou os 15 dias das férias de julho e mais uns dias que a gente vai recuperar depois. Vão ser 3 dias, se não me engano, para recuperar. Então a gente não para. Seguimos, tá? Bom, posso continuar? Sim. Sim. Tendo esse cenário, a gente tem algumas situações que vão acontecer ainda antes da Revolução. Então, eu vou continuar deixando o título antes da Revolução. E aí, eu coloquei assim, ó. Assembleia dos Estados Gerais. Maio de 1789. Não vou botar as datas porque vocês já têm na linha, tá? Eu botei lá algumas situações do tipo, quem ordenou? Vocês escreveram aí. Quem
coordenou essa assembleia, essa reunião? Eu botei que foi o rei Luiz XVI. Certo. Eu também. E por que ele ordenou essa reunião? O que é essa reunião dos Estados Gerais? O objetivo da reunião? O que vocês votaram? Encontrar soluções para a crise e garantir pão para todos. Isso aí. Então, a França estava-se em crise. Pois tiveram anos de más colheitas. Isso apareceu no vídeo, né? Para quem assistiu. Aparece esse más colheitas assim. Foi muita chuva, no outro ano foi muito frio e acabou elevando o preço do alimento, né? Principalmente o preço do pão, que era a base da alimentação francesa, do povo francês. Então, botei ali, ó, a França encontrava-se em crise, pois tiveram anos de más colheitas e o preço do pão, vou botar aqui alimentos no geral, subiu. E aí o rei convoca a reunião para resolver o problema. Como é que vocês viram que ele resolveu isso? O que que ele fez nessa reunião? Alguém colocou? O que que ele decidiu fazer? Não? Não sei. Não sei. Oh, não sei. Também é bom, né? Pelo menos a gente sabe que não é só o cri-cri. O que que ele decidiu, gente? Ele decidiu chamar todo mundo, então. Né? Ele chamou os três estados. O clero, a nobreza. Eu vou botar aqui, ó, entre parênteses, para vocês relacionarem o que são os três estados. Clero, nobreza, vão acrescentando aí, tá? E povo. Nessa reunião, gente, o rei fez uma votação, né? Ele chamou os representantes do clero, os representantes da nobreza. E nessa votação, ele queria ver como é que eles iam resolver o problema. Como é que vocês acham que ele fez isso? Como é que se resolve o problema da fome, do preço do alimento, das más colheitas? O que que vocês imaginam? Diminuiu o preço? Diminuiu o preço. O que mais? Começou a cobrar menos impostos? Cobra menos impostos. Vocês estão tendo uma visão bem de povo, né? Estou gostando de ver. Olha só. Aqui, nesse gráfico, a gente enxerga o preço do alimento, tá? O preço do pão e os sans-culottes. Sans-culottes, trabalhadores das cidades. Em 1750, para comprar o alimento, o povo francês precisava 50% daquilo que ele ganhava. Então, 50% ele usava para comprar o alimento e os outros 50% do salário dele, ele fazia outras coisas, comprava roupa, sei lá, e o que, né? O que eles precisavam. Galera, se acabar a reunião, eu lanço outro link pra gente recomeçar mais 40 minutos, tá? Ok. 1785, 35 anos depois, eles precisaram de 58% do salário para comprar o alimento. Gente, olhem 4 anos depois. 88% para comprar comida, para eles comerem. É uma crise muito grave, né? Bem grave. Quanto ia sobrar para eles pagarem de impostos para o rei? Tudo pagado. Se eles usavam 88% para comprar comida, 12% ficava para quem? Pro rei. Para pagar imposto, né? Uhum. Então, agora pensem comigo. Se o preço para eles comerem aumentou, os impostos pro rei? Abaixou. Diminuiu. Sacaram por que que o rei chamou essa reunião?
O rei chamou essa reunião porque o governo estava arrecadando menos impostos. Então, essa ideia dele de pensar no povo ou de diminuir os impostos, não é uma lógica nossa. Naquela época, a lógica do rei era outra. Eu estou recebendo menos imposto, eu tenho que receber mais. Que tal? O que acharam dessa? Que coisa, não? Então, esse rei, ele vai optar por o quê nessa assembleia? O rei propõe o quê? O aumento dos impostos. Que lindo, né? O que o povo vai achar desse aumento dos impostos? Não deu aqui ainda, vamos dessa. Se coloque no lugar dessas pessoas. O que, que vocês fariam? Chorava. Chorava. Porque se para eu comprar minha comida, eu tenho 100 reais no mês, eu tenho 100 reais de salário. E eu gasto 90 para comprar comida. Se aumentar meus impostos, eu vou ter que comer menos, certo? Uhum. Então, o rei propõe o aumento dos salários e eles fazem uma votação. Eles votam por estados, assim, o clero tem um voto, a nobreza tem um voto e o povo tem um voto. Será que o clero vai votar a favor do aumento de impostos? Do que o clero vive? Dos impostos do terceiro estado. Então, o clero vai votar a favor ou contra? A favor? Vai votar a favor. A nobreza? Vota o quê? Contra. A nobreza, ela vive dos impostos, ela precisa aumentar os impostos. Então, ela vota a favor. Certo? E o povo? E o povo? Ele quer esse aumento de impostos? Não. Então ele vota contra. Quanto que deu essa eleição aí? 2-1. 2-1. Quem que perdeu? Quem que se ferrou? O povo. Né? Que dúvida que ia ser o povo ia se ferrar, porque era sempre ele que se ferrava. Assim me parece como os dias de hoje, né? Quem paga a conta é sempre a gente. Fala, João. Profe. Sim. Tipo, assim, se eles saíssem do estado quando eles moravam, eles eram perseguidos, era assim? Não, não. Uh-uh. Então, por que eles não vazavam e iam morar no meio do mato? Porque eles iam fazer o quê no meio do mato? Ia ser muito pior, né? E outra... A gente tá num tempo onde não tem avião, não tem internet, eles não sabem ler, eles não sabem escrever, não tem carro. Então, assim, a visão deles saírem do lugar deles era muito difícil. Né? Até porque não era só na França que isso acontecia. Nós tínhamos monarquias absolutistas em toda a Europa, menos na Inglaterra, que era a monarquia parlamentar. Mas também eles não iam conseguir cruzar o Canal da Mancha a nado, né? Então, também ali não ia rolar eles irem para a Inglaterra. Eles mal e mal sabiam onde era a Inglaterra. Pensa comigo. Mas aí, João, eles vão ter uma outra ideia. Se eles não podem sair de onde eles estão, o que vocês acham que eles vão fazer? Invadir. Eles vão se revoltar contra essa situação. Ah, eles vão se revoltar, eles não... Oi? Fazer tipo uma mini guerra entre... Exatamente. Então, olha só. Deixa eu mostrar essa imagem aqui. Ó. Eles estavam reunidos para fazer essa assembleia num lugar assim. Ó. Ai, meu Deus, meu cachorro. Vocês estão ouvindo a minha cachorra? Eles estavam reunidos nessa assembleia lá no Palácio de Versalhes, na França. Olha que chique, né? 5 de maio de 1789. Quando foi... resolvido, então, essa assembleia. Será que essa assembleia aqui parece a nossa assembleia de hoje? Ó, Congresso Nacional.
Cati! Parece, né? É o plenário do Senado. Bom, voltando lá então. O terceiro estado, ele não aceita esse aumento de impostos. E pela primeira vez eles vão se manifestar, né? Porque até então eles não podiam se manifestar. Quem mandava nessa situação era o rei. Como é que eles iam ser contra o rei? Né? Então eu vou colocar aqui. O terceiro estado. Vou botar um pouco, tá? Se retira desta assembleia. E forma outra. É outra assembleia que o povo vai formar. Qual era o nome da assembleia que vem na sequência? Nacional Constituinte. Assembleia Nacional Constituinte. Muito bem. O que, que lembra a palavra constituinte? Constitucional? Constitucional, o que mais? Que é um livrinho cheio de leis, como é que é? A nossa Constituição, que são as leis. Certo? Então, o terceiro estado se revolta com essa situação nessa Assembleia dos Estados Gerais, se retira e forma outra assembleia. Isso aparece no vídeo também. Tá? O que, que eles querem nessa reunião, gente? Se tem a palavra constituinte, eles querem uma constituição. Escrevi errado. Eles querem umas leis para a França. Eles querem que o rei pare de governar sozinho. Que tenha todo aquele poder nas suas mãos. Eles querem que o rei obedeça as leis feitas por eles. Que lindo, né? Vocês acham que o rei absolutista vai aceitar isso aí? Óbvio que não, né, gente? Mas vamos lá. Então, eu pedi o que foi. O que vocês encontraram aí? Foi uma constituição criada pelo povo. Bem, foi uma reunião onde o povo criou a constituição própria. Tá? Foi uma reunião onde o povo criou uma constituição para a França. A galera já vai terminar, mas a gente entra de novo, tá? Tá. Beleza. Alguém colocou um pouquinho diferente do que foi essa assembleia? Prof, eu coloquei assim. Foi um movimento que tirou a servidão, os dízimos, os privilégios do primeiro e segundo estado. Aprovou a declaração dos direitos do homem e do cidadão. Ótimo. Isso que tu colocou ali da servidão e das outras coisas são artigos da Constituição. São algumas leis que eles aprovaram, tá certo?